Boa tarde. Bom, hoje eu vou falar para vocês sobre a diversidade humana nas empresas. Bom, eu escolhi esse tema porque eu acho muito injusto que uma pessoa não tenha as mesmas oportunidades que outra dentro de uma empresa, simplesmente pelo fato de ela ser considerada diferente na nossa sociedade. Um exemplo disso é que no Brasil, os negros recebem em média R$ 1.200 a menos que os brancos. O que é um absurdo se você parar para pensar que o salário mínimo atual aqui no Brasil é de, em média, R$ 1.000. Como esses gráficos podem mostrar, os brancos muitas vezes são contratados para trabalhos mais valorizados, como, por exemplo, comissário de voo. E os negros são contratados, na maioria das vezes, para os trabalhos menos valorizados, como operador de telemarketing ou criador de camarões. Mas os negros não são os únicos injustiçados, pois pesquisas de 2017 apontam que apenas 1% dos deficientes estavam no mercado de trabalho. Outro absurdo ocorre com as mulheres, que muitas vezes deixam de ser contratadas pelo fato de terem filhos menores de 6 anos ou simplesmente por poderem acabar engravidando. Além de quando serem contratadas, muitas vezes recebendo o salário 20% menor do que o dos homens. Isso é muito ruim, tanto para a empresa, tanto para a pessoa que está deixando de ser contratada, pois empresas que investem na diversidade possuem equipes mais talentosas e inovadoras, gerando maior eficiência e produtividade, e assim valorizando as ações dessa empresa. E bom, você que está aqui me assistindo agora, olhe ao seu redor e perceba na diferença entre todas as pessoas que estão nesse auditório. Repare que tem pessoas com óculos mais baixas, mais altas, com cores diferentes na pele, no cabelo e nos olhos. Agora pense que todas essas pessoas devem ter as mesmas oportunidades dentro de uma empresa. E, se você conhece algum empresário, converse com ele e fale da importância da contratação de pessoas diversas na sua empresa. Obrigado pela sua atenção.